Rosário apressado a São Pedro. São Pedro, ouve-me. São Pedro, escutai-me. Pelos rogos dos inocentes. São Pedro, mostrai-me. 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 São Pedro, ouve-me. São Pedro, escutai-me. Pelos rogos dos inocentes. São Pedro, mostrai-me. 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 São Pedro, ouve-me. São Pedro, escutai-me. Pelos rogos dos inocentes. São Pedro, mostrai-me. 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 São Pedro, ouve-me. São Pedro, escutai-me. Pelos rogos dos inocentes. São Pedro, mostrai-me. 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 São Pedro, ouve-me. São Pedro, escutai-me. Pelos rogos dos inocentes. São Pedro, mostrai-me. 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 São Pedro, ouve-me. São Pedro, escutai-me. Pelos rogos dos inocentes. São Pedro, mostrai-me. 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 São Pedro, ouve-me. São Pedro, escutai-me. Pelos rogos dos inocentes. São Pedro, mostrai-me. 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 São Pedro, ouve-me. São Pedro, escutai-me. Pelos rogos dos inocentes. São Pedro, mostrai-me. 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 São Pedro, ouve-me. São Pedro, escutai-me. Pelos rogos dos inocentes. São Pedro, mostrai-me. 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 São Pedro, ouve-me. São Pedro, escutai-me. Pelos rogos dos inocentes. São Pedro, mostrai-me. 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 São Pedro, ouve-me. São Pedro, escutai-me. Pelos rogos dos inocentes. São Pedro, mostrai-me. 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 São Pedro, ouve-me. São Pedro, escutai-me.
pelos rogos dos inocentes. São Pedro, mostrai-me. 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 São Pedro, ouve-me. São Pedro, escutai-me. Pelos rogos dos inocentes. São Pedro, mostrai-me. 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 São Pedro, ouve-me. São Pedro, escutai-me. Pelos rogos dos inocentes. São Pedro, mostrai-me. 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 São Pedro, ouve-me. São Pedro, escutai-me. Pelos rogos dos inocentes. São Pedro, mostrai-me. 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 São Pedro, mostrai-me.